Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu edito minhas fotos no facetune. Gente, eu gosto bastante desse branquear aqui, que você branqueia você aperta assim, branquear e vai branqueando tudo, sabe? Então é bem legal. Aí depois você vê o antes e depois, vai ficar bem branqueadinho. Então eu gosto bastante. Esse suavizar também eu gosto, porque tipo, tem uma espinha, por exemplo, aí você vai... Eu peguei aqui um exemplo de uma foto, não é minha, né, mas eu peguei um exemplo. E eu também gosto de tons aqui, que você pode colocar paleta, você pode escolher uma cor e pintar, tipo assim, teu cabelo, sabe? Você pinta o que você quiser, gente. Eu não tô pintando muito direitinho, né? Mas é a vida. Tá vendo? Mas aí você pinta. Super bonitinho. Olhos também é uma coisa bem legal que você pode escolher a cor. Só que ela tá de olhos fechados, né? E não vai dar pra fazer. Também gosto dos filtros, gente. Eu amo os filtros do facetune. Gosto mais desse. Ele é lindo. E eu acho que é só, gente, que eu uso nele. Aí as molduras também é bem legal. Que tem a própria do facetune mesmo, então é da hora. E também tem esse aqui desfocar, que você pode desfocar, né? Tipo, você aperta o negócio que você quer desfocar e o negócio que você quer focar, entendeu? Ó. Eu desfoquei o gato. Ah, meu Deus, tô doidinha, gente. Aí você pode vir apagar e apagar o que você não quer desfocar, entendeu? E desfocou sem querer, por exemplo. Então, gente, é isso aí, ó, que eu uso no facetune. Então foi isso, gente. Beijos. Se inscreva no meu canal, dê um like, por favor. Beijos e tchau!